Olá vocês, meus amigos que estão aí me apoiando sempre lá no canal do YouTube, no Facebook e na minha fanpage. Hoje eu preparei um vídeo um pouquinho diferente, onde eu vou falar sobre harmonia, melodia, mas também sobre forma musical, ok? Trata-se do primeiro movimento da Sonatina de Muso Clemente, Opus 36, número 1. É uma peça que todo iniciante em piano normalmente toca, ok? É uma peça de referência para os instrumentistas. Mas antes de mais nada, não se esqueça, vai lá para o YouTube, assina lá o meu canal Marisa Ramírez, clica lá no sininho e eu vou te avisar todas as vezes que postar um vídeo novo e no joinha para me dizer que você está curtindo o conteúdo desses vídeos, tá ok? Vamos começar, como sempre, ouvindo a gravação desse trecho. Primeiro do Clemente. O Clemente é um compositor que escreveu muitas coisas voltadas para o desenvolvimento, principalmente da técnica pianística. E sonatina, por que que eu escolhi uma sonatina? Porque nós vamos comentar de uma maneira bem concisa todos os elementos que compõem uma forma musical maior, que é chamada forma sonata e que é fundamental para o nosso desenvolvimento musical do clássico para frente, tá? Do período clássico para frente. Vamos aqui primeiro olhar alguns elementos. Primeiro a gente vai olhar o elemento tonal, né? Vamos dar ênfase no aspecto harmônico. O aspecto harmônico dizendo que tom está, modulou, não modulou, aonde, quais são as frases, tá? Para isso, vamos começar solfejando, vai lá. Produção, nota Dó. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol. Dó, Mi, Dó, Sol. Qual é o tom disso? Dó maior. Putz, moleza essa, hein? Portanto, a peça está em Dó maior. Começa deixando bem explícito com um arpejo. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol. Dó, Mi, Dó, Sol. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Si, Dó, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Suspensivo. Quem é o tom? Dó, Mi, Sol, Mi, Dó. Então, até aqui não tem dúvida, ó. Depois, ó. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol. Você já ouviu isso antes? Mi, Sol, Mi, Dó. Parece que deu uma esticada, ó. Dó, Mi, Dó, Sol. O Dó vira Mi, que é a terça. Terça acima. Mi, o Mi vira Sol. Sol, Mi, Dó. O Sol, que era a quinta, veio para o fundamental Dó. É o mesmo arpejo, só que está começando da terça. Tô em Dó maior. Só que ó, que aparece aqui, já começa a aparecer um ETzinho novo. Só que essa nota alterada, ela entra para ficar. Por quê? Olha o que vai rolar aqui, ó. Olha o Fá sustenido. O Fá sustenido está aqui. Fá sustenido aqui de novo, de novo, mais uma vez, e aí termina em Sol. Meu, esse Fá sustenido entrou e ficou. Portanto, ele faz parte já do novo centro tonal. Qual é? Qual é o novo centro tonal agora que tem Fá sustenido na armadura? Sol maior. E observa, ó. Olha a capa em Sol aqui, ó. Terminou em Sol. Isso significa que a peça começa em Dó maior e a partir desse momento vai para Sol maior. Será que eu entendi? Olha agora os indícios que isso realmente está ocorrendo na parte motívica. Mais uma vez. Percebe? Vou pegar daqui. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol, Mi, Dó, Ré, Si, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Fá, Sol. Até aqui você deve falar assim, ah, peraí, mas meu ouvido ainda tá, sabe, ancorado em Dó. Dá uma olhadinha aqui
que esse elemento começa a mudar. Ó, aqui era a base, era um arpejo. Aqui já começa a mudar elemento, ó. Mi, do, ré, si, do, lá, si, sol, lá, fá, sustenido, sol. Coisa que não tinha acontecido dessa forma, de uma maneira repetida antes. Isso significa que eu tô indo espirrando para outro lugar. Aí você fala, será que foi mesmo? Dá nota sol, produção. Olha o que acontece aqui. Sol, lá, si, do, ré, mi, fá, sol, lá, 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 lá. Si, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, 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 ré. Já tô em sol. Ré, sol, si, ré, do, si, lá, sol, fá, mi, sol, fá, lá, sol, fá, mi, mi, ré, do, si, lá, sol. E sol, si, ré, si, sol. Sol maior, uma nova tônica, um novo centro tonal. Portanto, modulou. Lembra que eu falei da forma sonata? Ok. Na sonatina, isso está expondo toda a parte A. Tem um embrião do que seria na forma sonata a exposição. O que seria a exposição? Expor os temas contrastantes, não só do ponto de vista motívico, mas também do ponto de vista tonal. Quando uma peça está em modo maior, a apresentação do primeiro elemento temático é na tônica, no modo maior, e o segundo elemento temático está sempre modulado para uma quinta justa acima. Então, veja, se a música está em Dó maior, quinta justa acima, Sol maior. Portanto, realmente, eis aí os dois elementos que iriam compor a exposição dessa primeira parte da sonatina. Primeiro elemento, vamos lá? Então, do ponto de vista harmônico, você tem um elemento motívico ou temático, vou chamar temático, tá? Temático 1, que está em Dó maior, que é esse aqui. O que, que é isso aqui mesmo? É um arpejo, percebe? Dó, mi, do, sol. Um arpejo. Então, esse elemento temático 1 em Dó maior, a base dele é um arpejo. E o elemento temático 2, aonde ele realmente entra? Aqui, ó. Sol, lá, si, do, ré, mi, fá, sol. Qual que é o elemento temático? É uma escala. Então, o elemento, opa, elemento temático 2 está em Sol maior e a base dele qual é? Uma escala. Então, você já tem dois elementos que contrastam do ponto de vista tonal, Dó maior, Sol maior, e do ponto de vista motívico. Um faz o arpejo e o outro é a escala. Vamos agora analisar um pouquinho a respeito da harmonia. Então, aqui é aspecto harmônico e aqui é já um aspecto formal. A harmonia é mole, ó. Dó maior aqui. Tô em Dó. Opa, já tá caindo até as coisas aqui, ó. Dó, Dó maior, Dó, Mi, Dó, Sol. Depois, Dó maior de novo. Dó, Mi, Dó, Sol. Mudou nada. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Si, Dó. A nota importante é Dó, Mi, Sol, Mi, Dó. Continua Dó. E o que está acontecendo nessas notas aqui? Sol, Fá é uma nota de passagem acentuada, tá na cabeça, é uma dissonância. Ó. Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Si, Dó. Isso aqui é uma bordadura. A nota importante é Dó, Mi, Sol, tudo Dó maior. E agora? Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Sol maior, Sol, Si, Ré, Si, Sol. Esse Dó é uma nota que está fora, nota de passagem, e esse Lá também. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, voltou o tema, ó. Já ouvi isso antes, Dó, Mi, Dó, Sol, Sol. Harmonia disso? Bico, primeiro grau, Dó maior. Mi, Sol, Mi, Dó, Dó maior, Só que esse Dó maior vai agora se transformar, ser codificado agora, não mais só em Dó, mas também em Sol maior. Ele passa a exercer o papel de acorde pivô. Um acorde que tem função nos dois tons.
1 em Dó, 4 em Sol maior. E daqui para diante, tudo em Sol. Entrou esse Fá sustenido querendo Sol maior aqui, ó. 4 predominante. Aqui, pode ver que seria um 7 meio diminuto. Qual é a função? Dominante. Predominante e dominante chega na tônica. O que, que vai fazer aqui, ó? Lá menor 2. Esse aqui é um quinto grau, que nós chamamos de cadencial 6-4. O que, que é um cadencial 6-4? É um tipo de sus, tá? Observe, ó. O ré é o acorde, é a harmonia, quinto grau. O si é a sexta do acorde, que vem para a quinta nota lá. O sol é a quarta do acorde de ré, que vem para a terça, fá sustenido. Para chegar aonde? Tônica. Na hora que chega aqui, ao mesmo tempo que chega nesse sol, tônica, começa o elemento temático 2. Então, aqui você tem o elemento temático 1 e o seu contraste aqui em sol maior, ó. Ó a escala. E agora, e a harmonia? Como ficam aqui a harmonia? Veja, Fá sustenido, Ré e Lá. Ré maior, Tô em Sol. Como é que eu harmonizo isso? Quinto grau. Quinto grau de Sol indo para Sol. Dominante, tônica. Agora, Lá, Ré e Dó. O que, que é isso? Dominante de novo. É uma dominante que está na sua forma invertida, indo de novo para Sol maior tônica. Faz o arpejo de Sol, ó, para já puxar a cadência. Nessa cadência, esse Fá sustenido é uma baita dissonância. O acorde aqui é quarto grau, o acorde aqui é Dó maior. O Fá sustenido está fora, Fá, Mi, Sol, Fá, Mi. Nota de passagem acentuada. E agora, tudo isso aqui é Dó maior, ó. Mi, Dó, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, ó. Dupla bordadura do Sol. Sol, Fá, Mi. O Mi é nota real. Então, são dissonâncias. Fá sustenido e Lá, Fá sustenido. O acorde é tudo Dó maior, quarto grau. Pede o quê? Dominante. Olha o quinto grau aqui. E a dominante pede a tônica. Quando chega nesse sol, eu tenho uma cap, cadência autêntica perfeita e encerra a exposição da sonatina. Ok? Só para terminar essa abordagem inicial, nós vamos olhar um aspecto importante, que é um aspecto melódico da estrutura. Por favor, produção, dou de novo. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol, Dó, Mi, Dó, Sol, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Dó, Si, Dó, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Tudo bem. Olha nesse momento que ele vai mudar. Dó, Mi, Dó, Sol, Sol, Mi, Dó. Agora, ó. Mi, Dó, Ré, Si, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Fá, Sol. Ele quer dizer Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Agora eu vou estabilizar em Sol. Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá. Então é Sol, Lá. Lá, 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 Si. Sol, Lá, Si. Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Sol, Lá, Si, Dó. Dó, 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 Ré. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Sol, Si, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Fá, Mi. Tá vendo? A nota real é o Mi. Ré, Mi. Fá, Lá, Sol, Fá, Mi, Mi, Ré, Dó, Si, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Escalona de Sol maior, não tenho dúvidas. Fiz uma cap, encerrei a exposição em Sol maior. Espero que você tenha curtido esse vídeo. Eu vou prosseguir, mas você só vai assistir agora no próximo vídeo, que eu vou falar sobre o desenvolvimento
e a reexposição dessa sonatina. Um grande beijo!